Oi, lindezas. Aí. Tá aí a fogueira pra Freia, tá? Mas tem todo um ritual aqui pra ser feito, tá? Primeira velinha pra Freia, que pode ser branca, pode ser verde, pode ser azul. Aqui tá a sálvia. Aqui tá a terra. Não sei se tá dando pra vocês verem direito, mas aqui tem um pouco de terra. A água. Os cristais que eu trouxe para que ela abençoe. E aqui em volta tem um círculo feito, que é o círculo da proteção, tá bom? Então nós vamos começar com a oração à Freia. Hoje, que é seu dia, Friday, é o dia que é derivado do nome Freia, tá? As pessoas da mitologia nórdica, da cultura nórdica, gostavam de casar na sexta-feira e pedir as bênçãos de Freia para fertilidade, para o amor. Então vamos pedir aqui em oração a Freia. Senhora das ídices, da fertilidade, do poder, do amor e da paixão, ajude-me a encontrar o meu caminho. Senhora das mulheres, deusa suprema do feminino, mostre-me a chave da magia e da justiça, dos gatos e da guerra, oriente-me nos momentos difíceis e me dê agilidade e coragem para superar meus obstáculos. Senhora da riqueza, dai-me energia pura e restauradora do teu amor. Minha alma e coração te pertencem e honrarei teu nome eternamente. Em nome do fogo, do ar, da terra e da água, poderosa rainha dos Vanir, mais bela e querida entre todas as deusas, derrame suas bênçãos sobre mim. Senhora das ídices, da fertilidade, do poder, do amor e da paixão, ajude-me a encontrar o meu caminho. Senhora das mulheres, deusa suprema do feminino, mostre-me a chave da magia e da justiça, dos gatos e da guerra, oriente-me nos momentos difíceis e me dê agilidade e coragem para superar meus obstáculos. Senhora da riqueza, dai-me energia pura e restauradora do teu amor. Minha alma e coração te pertencem, honrarei teu nome eternamente. Em nome do fogo, do ar, da terra e da água, poderosa rainha dos Vanir, mais bela e querida entre todas as deusas, derrame suas bênçãos sobre mim. Invocação à deusa. Senhora da beleza sem igual, ouve meu apelo e afaste todo o mal. Venha, Senhora do amor, da sensualidade, e me banhe com a verdade. Proteja-me com o seu colar sagrado de todo sentimento de dor, com o vosso manto de penas de falcão, tomai-me em teus braços. E ensina-me a ter sede pelo poder, o orgulho de vencer. Dai-me a conhecer os segredos das runas sagradas de Odin. De olhar além do que se vê, de sentir o que vai além de mim. Grande Freia, Senhora do amor, da sensualidade, do poder, da fertilidade, da magia, da adivinhação, ouça meu chamado, escute essa canção. Ó grande Senhora, Freia, Freia, Freia. Senhora da beleza sem igual, proteja-me com o seu colar sagrado, dê todo sentimento de dor, com o vosso manto de penas de falcão, tomai-me em teus braços. Ensina-me a ter a sede pelo poder e orgulho de vencer. Dai-me a conhecer os segredos das runas sagradas de Odin. Dê olhar além do que se vê, de sentir além de mim. Grande Freia, Senhora do amor, da sensualidade, do poder, da fertilidade, da magia e da adivinhação. Ouça-me o chamado, escute essa canção. Ó grande Senhora, Freia, Freia, Freia. E aqui, gente, eu vou fazer um outro mantra para quem é da Wicca, entende muito bem. A gente começa assim, ó.
Vou banindo pela terra e ar, vou banindo pelo fogo e mar, vou banindo pra purificar, vou banindo para exterminar. Espiral, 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 sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Espiral, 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 sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Façam seus pedidos com muita grandeza, com muito afinco, com muita fé, para o bem, somente para o bem, tá? Eu vou jogar meus pedidos aqui, a deusa Freia, na fogueira. E eu peço que minha deusa Freia, a quem eu tanto honro, que atenda aos meus pedidos. Sua vela tá aqui. A fogueira tá aí. A terra, a água, os cristais e euzinha. Tá? Gente, eu coloquei uma roupa branca bem decotada porque eu aconselho quem for fazer uma fogueira para Freia, como ela é da sensualidade, ela é considerada a deusa mais linda, não só nórdica, mas principalmente a nórdica, então, e da sensualidade. Então, quando você for fazer uma oração, quando você for fazer um chamado, quando você conjurar a Freia, se maqueie, se perfume, entendeu? E bote toda a sua feminilidade à flor da pele. Então, para vocês eu desejo hoje, sexta-feira, Friday, Freia, a melhor sexta-feira de todas, e que assim se prospere para todo mundo e sempre faça o bem, sem ver a quem. Um beijo da Freia.